Isso! É isso aí! Continuem treinando pra no final o bem sempre vencer o mal! Ei, ei, ei! Você também tem que treinar, né, Pedro? Peraí, por que a gente não para um pouquinho e vai comer isso aí com ele? Hã? É comer o que eu tô comendo? Não, é melhor vocês continuarem treinando aí, viu? Nem pensar. Não, não, Manu, peraí. Não. Adeus, meu amiguinho. Ei, eu também quero comer o chocolate do Lucas Neto. Todo mundo da Cidade da Alegria já experimentou, só falta eu. É, tá vendo só? Entenderam porque eu não queria que vocês comessem? Eu sabia que vocês iam comer tudo, tudo, tudo! Você tem que aprender a dividir, Pedro. E atenção, mamães e papais super jovens. Vocês também podem encontrar um novo chocolate do Lucas Neto pra família de vocês. Ele existe de verdade. Toma, Pedro. Eu salvei um pedacinho pra você. Ai, como diz a Gi, vocês são tão fofinhos. E mamães e papais super jovens, o novo chocolate do Lucas Neto é muito gostoso. E tem o chocolate branco e o preto também. Eu gosto do novo chocolate do Lucas Neto porque ele é zero açúcar e sem glúten. Mamães super jovens, esse é um excelente motivo para gostar do novo chocolate do Lucas Neto. Não vai comer tudo, hein, Manu? E atenção, mamães e papais super jovens. Pra vocês encontrarem o novo chocolate do Lucas Neto é muito fácil. Vocês só precisam pesquisar na internet chocolate do Lucas, que aí vão aparecer todos os sites que tem esse chocolate. É, eu não consigo escolher qual eu gosto mais. Ei, público super jovem, vocês aí de casa gostam mais do chocolate preto ou do chocolate branco? Ai, que pergunta difícil, Pedro. Os dois são muito gostosos. E atenção, mamães e papais. Para ajudar vocês a encontrarem o novo chocolate do Lucas Neto, eu deixei o link do site para comprar o chocolate aqui na descrição do vídeo. E o episódio de hoje é patrocinado pelos produtos da Lucas Tum. Espião! Hoje estamos felizes, por quê? Porque é dia de gincana na Escola Fantástica! E quem perder vai ser expulso da Escola Fantástica! Não, diretora, não. Como você ousa me desautorizar na frente deles? Não, não, não é isso. É porque a fiscal veio aqui e falou que não pode. Não gosto dela. Não gosto dela. Tudo bem, tá. Vamos explicar a brincadeira? Vamos, vamos, vamos. É assim, ó. Aqui nessa piscina de bolinha tá cheia de bolinhas. Muitas bolinhas. E vai ser assim. A gente vai encher um balde cheio de bolinhas e dá pra o primeiro da fila, porque vai ser uma fila. E o primeiro vai ter que passar pro segundo, que vai ter que passar pro terceiro, tudo por cima da cabeça. Mas não vai ser fácil, porque nós vamos vendar os alunos. Aham. E nós temos duas líderes já escolhidas. Conta quem são? A Raíssa e a Camila. Isso aí, espião. Agora o melhor vem agora. Quem ganhar a gincana vai receber chocolates do Lucas Neto. Tem sabor chocolate ao leite, tem sabor chocolate branco. Todos dois muito gostosos, sem glúten e sem açúcar. Papais e mamães super jovens que querem adquirir o chocolate, é só entrar no site www.elevenlife.com.br/lucas-neto. E quem perder... Ah, vai acontecer o quê, já que eu não posso expulsar? Quem perder vai levar tortada na cara! Ah, eu gostei, espião! Vamos começar! Vamos, vamos começar! E vamos decidir os times na base do par ou ímpar? Par. Ímpar! Ganhei! Não vale presente. É a Raíssa e a Camila quem vão decidir os times. Vamos lá, meninas! Vai! Par. Ímpar. Ímpar. Foi? Quem? Então, a Camila começa escolhendo os participantes. Porém, a Raíssa é que vai começar a gincana. Não, você tá errado.
errado, eu ganhei. Isso está certo, essas gemas são minhas regras. Bom, eu escolho... Daniel. Novidade. Chocou um total de 0 pessoas. Eu escolhi a Gabi. Ai, que tudo! Ih, não te escolheu. Eu escolho... É, o Rafael não dá, né? Princesa. Boa. Ah, sério, e eu escolho meu irmãozinho. É. Boa sorte. É uma escolha. Segunda opção, tá? Foi a última. Bom, vamos deixar disso de lado e vamos pra gincana. Vamos lá, Raíssa, posicione o seu time. Vem, vem, vem. Vocês esperam aqui. Tá. Eles vão perder, né? A venda, a venda. Ah? A venda. Cadê a venda? A venda. E vão ser 5 minutos para cada grupo para fazer a quantidade de rodadas que conseguir. A gente vai entregar o balde para a primeira pessoa e vai passando para cada um. O último tem que depositar as bolinhas recolhidas lá naquele cesto e vir aqui para frente, porque ele vai ser o primeiro. É. Vamos lá? Vamos. Raíssa? Sim? Você quer qual balde? O que está na minha mão ou que está na mão do espião? Eu quero... O do espião. Ai, amiga, eu tenho certeza que foi uma boa escolha. Você arrasa. Calma, vamos lá. Pode começar. Produção, cronômetro. 1, 2, 3 e vai! Preste atenção, hein, Gabi. Tô prestando, tô prestando. Ih, já perdeu. Muito fraco. Tô virando! Eles estão perto! Vai! Ai! Vai! Continua aí! Vai, Rafael! Ó, eles estão muito perto! Vai acabar! Muito perto! Gente, são 5 minutos, tá? Vai, Raíssa! Vai, Gabi! Gabi, fica aí! Eu tô ficando, mano! Vai, Gabi! Vai, Gabi! Vai! Ai, que isso? Acabou? Vai, acabou! Gabi, a gente só vem, né, Gabi? Tá indo pra trás, Raíssa? Vai logo, Rafael! Vai, Rafael! Vai logo, Fede!
Rafael! Cadê? Procura, Rafael! Procura, Rafael! Silêncio pra contagem. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove. Bolinha de papel não vale. Tá. Bom, a Camila não ganha. Pra 5 minutos. Querida! Um desempenho. Sorry. É, boa sorte pra vocês. Já perderam? O grupo da Raíssa fez 19 pontos. E aí, grupo da Camila, vocês farão mais pontos? Sim! Sim! Lembrando que está valendo chocolates do Lucas Neto! O link está aí embaixo do vídeo. Eu e o espião já vamos comer um pedacinho. Ai, dá um pedacinho pra gente, diretora! Pega! O que tá acontecendo? Nada! Vamos começar? Vamos começar! Vai, peraí. Segura aqui. Não, pera. Segura. Você quer, Daniel, o balde do espião? O balde da diretora! Da diretora. Tá bem, da diretora. Eu ouvi o barulho. Eu também, eles trocaram. Eles trocaram. Vocês estão trocando? Não, não trocamos. Pera aí, vamos fazer a contagem. Vai, produção. 3, 2, 1, vai. Perdeu, perdeu. Vai, princesa. Perdeu. Vai, Camila. Camila, já ficou. Vai pra frente, pra frente. Calma! Vai. A princesa. Cadê agora o outro é a balde? Me dá um aqui. Neve. Aqui. Peraí, tu. Vai, vai, vai. Cadê a neves antes? Ai, meu. Estão tacando bolinha, hein? Foi, Daniel. Levou, hein, Camila. Já foi, acabou. Já. Vai logo, vai logo. Já passa. Acabou. Joga na lixinha logo. Vamos, princesa! Chata, princesa! Não, princesa! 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 Não, cadê
Cadê a lixeira? Não tá aí, tá aqui na frente, eu não sei. Daniel, Daniel, eu sei que você... Daniel, cadê o saleiro, Daniel? Tá aqui o saleiro. Daniel, procura, procura. Tá aqui o saleiro, Daniel. O Daniel é sem sal. O Daniel é sem sal. Tava aqui. Aqui é o balde. O Daniel é o balde. Tava aqui. Tava aqui a lixeira. Cadê o cesto? Foca! Cadê o cesto, mano? Procura, Daniel! Só procurar, hein? Ai, ai, ai. Gente, assim não vai, porque a gente vai perder o Daniel. Caramba, cadê o cesto? Não vai, fizeram isso também. Faltam 2 minutos, hein? Vai, vai, vai! Encontra! Cadê o cesto? Não, tem respeito! Cadê o cesto? O Daniel não sabe onde cadê o cesto? Cadê o cesto? Cadê o cesto? Não, tem respeito! O Daniel não sabe onde tá o cesto! Daniel! Eu tô roubando! Daniel! Daniel, o cesto tem que estar aqui, Daniel! Procura, Daniel! Vamos procurar, vai! Ai! Cadê o cesto? Cadê o cesto? Cadê o cesto? Tão roubando! Tão roubando! Cadê? O cesto tava aqui! Vai, Daniel! Vai, gente. Vai, Daniel! Vem! Tá aqui! Tá aqui! Tá aqui! Vem! Tá com, tá com alguém aqui! Aqui! Achei! Achei! Cadê o cesto? Cadê esse? Calma, vai machucar! Solta! Solta! Não! Isso é roubo! Achei! É roubo, tá achei o cesto! Achei o cesto! Vamos lá, fila! Vai, vai, vem, Daniel! Vem! Vem. Sou eu na frente dele, né? Toma, que... toma. Não é ele, ele que tá na frente. Vem, Daniel, aqui. Vem, vem. Vai, Daniel, vai, Daniel, vai, Daniel, vai acabar seu treino. Toma aqui, vai. Vai. Cadê o C? Vai, vai, pode me calma, dar. Calma, calma, calma. Vira. Vai, Daniel, vai, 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 pode ir, vai. Vai. Vira. Tá muito perto, tá muito perto. Vai, vamos, vai, princesa. Vai, Camila. Vai. Ai. Cadê? Vai logo, vai logo. Calma. Cadê o sexto? Tá aqui! Tá aqui! Onde? Vem! Não, vem. Sou eu! Aqui! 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 Cadê o cesto? Vai, vai, vai! Joguei, vai! Vai você na frente, vai ser meu balde! Cadê o balde? Cadê o balde? Já perdeu! Já perdeu! Já perdeu! Já perdeu! Vai, Daniel, vai! Camila, come! Falta um minuto, hein? Para, para, para! Agressão entre os brothers! Para! Ai, cadê o balde? Ai! Ai, ai, não sei! Ai, peraí! Princesa Maria! Ai! Gente, cadê o céu? Não sei! Procura, mulher! Procura! Vocês roubaram! Vocês roubaram muito! Isso roubaram um pouco, né? Eu achei paradinha! Vocês estão falando que a gente está roubando? Quem está absurdo? Olha isso! Isso vale! Isso é escândalo! Daniel! Para! Você acertou! Para! Trégua! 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 Vamos fazer a contagem? Vamos! Ó! Olha quantas aqui. Ganhamos, hein? Ganhamos. Mesmo roubando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Para! Para! 19! Para! Para! 19! Empate! Continua contando. É empate. Você roubou, não, não roubamos. Eu contei 19. Foram apenas 19. 19. Vai, então, é empate. Ela quando é empate. Não, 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 não
Volta pra cá. Volta pra cá. Silêncio! A produção está de acordo. Foi um empate técnico. E empate técnico significa que todos vão receber torta na cara. Não! Não! E o chocolate é a nosso. Gente! O público super jovem sabe que vocês estão roubando, então a gente não vai roubar! Nosso barco estava cheio, vocês nem contaram tudo! Primeiro eu quero Raíssa e Camila aqui, pratinhos. Tinha que ser só as líderes do time. Isso! Não! Resolveu! Não! Resolveu! É justo! Não! É justo! Só não! E chegou a hora da premiação. Eu, espião, ganhamos o chocolate. Não, é brinde! Justo. Brinde! Ah, não gosto disso, sabia? A gente joga, se suja com chocolate. Ai, eu não amo isso. Vai, vai logo. E agora, a hora que vocês querem ver. Os grupos que empataram vão se enfrentar no Torta na Cara. Isso, pode caprichar, porque não, a Raíssa vai comigo. Comigo. Dá um 3, 2, 1. 3, 2, não vale fugir. Tá. 3, 2, 1, torta na cara. Isso não vale! Isso é um absurdo! Um absurdo! Eu tô respirando. Peraí, gente. É bom, espião. É bom. É bom. Come com chocolate. É bom. Ai, não peguei chocolate! Ah, não! Volta aqui! Devolve chocolate! Você assistiu Lucas Toon. Agora, se inscreve no canal Lucas Toon e mostra a Lucas Toon para os seus amigos e amigas. Aqui, você pode viver o seu sonho.